Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje é quarta-feira e eu tirei o dia para descansar, gente, porque eu tô querendo gripar ou ter alguma virose, alguma coisa assim. Eu tô me sentindo mole, sabe? O corpo mole, a gargantinha apitando. Então eu decidi ficar aqui na minha caminha. De tarde vem o pessoal fazer um serviço aqui. E aí eu vou aproveitar para descansar, porque eu tenho que ver isso, né? Então eu não vou sair para canto nenhum hoje. E é isso aí, gente. O vlog de hoje começa agora comigo aqui, deitadinha na caminha, descansando. Pra ficar boazinha. Tô vendo uns videozinhos agora de recebidos de Fábio Santina. Hoje eu fiz sabão Oi, em pó, pessoal, gente. tudo bom? Ficou No vídeo de hoje eu vou fazer mara. recebidos. Tô aqui, ó, relaxando e comendo redoxitos para minha gargantinha melhorar. É um barato isso, gente. Propaganda não, é porque é gostoso mesmo. Parece uma jujubinha. É uma jujubinha, só que de vitamina C. Nem é um barato. A gente tá vivendo realmente uma guerra de informação, né? Porque uma hora é uma coisa, outra hora é outra. Aí vem uma pessoa e desmente, a outra diz que é verdade, e a gente fica sem saber o que é verdade e o que não é verdade. Bom, a guerra de comunicação, né? Que mundo a gente tá? A gente não sabe o que é verdade, o que é mentira. A gente não sabe mais nada. E eu continuo aqui hibernando, gente. Bom, a única coisa que eu tenho para mostrar hoje é minha produção de sabão de barra. Ficou muito legal. E meu vanish caseiro também ficou muito bom. Vou mostrar para vocês, tá? Esse é o vanish caseiro. Olha, que incrível que ficou. Serve para lavar roupa, serve para lavar chão, lavar banheiro. Serve para tirar mancha, para tudo. Muito bom. E o outro é o verdinho que eu fiz ontem. Aí tô esperando que ele endureça mais. Vou mostrar para vocês a foto. Bom, gente, vou parando o vlog por aqui porque hoje realmente não tenho nada. Nada a declarar, nada a fazer. Aliás, a declarar eu já declarei, né? Eu já não sabe o que é verdade, o que é mentira. A gente comenta uma coisa que alguém disse, a outra fica com raiva e desmente, diz pra gente não falar. Mas, gente, é a internet que faz essas loucuras, né? Ave Maria, a gente não sabe nem o que tá falando, nem o que tá dizendo, nem o que tá fazendo. É uma loucura mesmo hoje em dia. Bom. Pessoal, ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostar, dê um like, se inscreva no meu canal. E até os próximos vídeos. Um beijo, fiquem com Deus e tchau!